brincadeira, a gente vai fazer um bolo. E daí, gente, a gente vai fazer uma brincadeira que não pode usar o braço, uma pessoa não pode usar o braço, a outra não pode falar, a outra tem que ficar com fone de ouvido e a outra não pode enxergar. O que vocês vão entender ao longo do vídeo. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal para não ver, se for todos no meu canal, sigam no Instagram, no TikTok, no Próximo Step. Sigam eles lá no Instagram, enfim. Eu tô falando rápido, gente, porque a gente tá com pressa, mas enfim, vocês ignoram. Então, a gente vai precisar do que, gente? A bacia, a forma. Peraí, tem que pegar o óleo pra montar a forma. Depois. A massa pro bolo, leite, ovo, a margarina e o ovo. Aí a gente vai fazendo e eu vou ficar com o fone, que é com a música, né? E daí ele vai ficar com a mão amarrada. Com a mão amarrada, ela não vai poder. Ela não pode enxergar e eu não enxergo. É isso. Então bora lá, gente. Fica amarrado. Gente, eu tô com o fone que tá preto. A câmera tá aqui. Tá aí mesmo, tá? Eu já coloquei no som. Agora eu vou colocar o outro. Calma. E eles vão fazer alguma coisa também. Calma aí, não coloca o leite. Espera, mulher, deixa aqui. Calma, vai. Já coloquei os 3 ovos. Agora, gente, a gente vai colocar o leite. Quer colocar mais? É uma cheia e... A Maria tá desbocada, gente. A câmera tá aqui. Vai, gente. Vai, Jota. Tem uma metade. Oi. Ah, não sei se é. Tá, gente, agora. Calma aí que... Ah, claro. Gente, tá uma bagunça. A outra aqui Eu vou tá... virar isso aqui. Calma. Cadê? Calma. Tu não tá nem parecendo a câmera. As ideias. Só passar uma água. Eu falei que isso não ia dar certo. O que quebraram aí? Por favor, me digam. Pega a tesoura. No meu braço. Juro. Vai jogar a massa. Eu. Joga dentro do negócio. Aqui, Vou ajudar ela. aqui, tá aqui, solta. Você vai levar no chão. Calma. Cadê esse termo de jogar? Vou tentando pegar uma... Eu mexo. Vai jogar tudo, né? Tudo bom? Fazer o de noite? Vai, mexe aí. Eu posso tirar a máscara pra ver o que ele tá fazendo? Pode tirar nada dos itens, tá? O outro ninguém mexe. Ai, menina na casa. Eu quero ver. Agora estão misturando aqui, porque senão ele vai ficar até amanhã misturando Oi, o gente. negócio na boca ali. É verdade. Aí a outra tá montando a forma e a outra tá aqui. A câmera tá aqui, eu. Eu vou lá É aqui? lá na China, ó. É isso. Achei. Oi. É isso, a gente vai colocar aqui, tentar misturar e jogar na forma, eu já mostro pra vocês. Tá. Nem sei se misturou direito. Mas misturou. Eu posso botar a cobertura? E aí, galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, colocamos no forno, agora é só esperar. Enquanto isso, a gente vai esperar aqui. É isso. Gente, então, a gente já terminou o bolo. Só que, gente, as meninas teve que ir embora. Daí, como o bolo ia demorar um pouco pra passar, a gente fez perto dela ir embora, né? Que a gente tava rezando pra dar tempo, mas acabou que não deu tempo. Daí o bolo só assou depois que elas foram, daí demorou um pouco ainda. E daí o bolo tá aqui, gente, tá pronto. Já joguei leite condensado em cima. E eu espero que tenha bom. Deu umas queimadinhas no lado, deu, né? Mas dá pra comer. Espero que tenha ficado bom, vou mostrar pra vocês.
Ó, gente, ficou assim, quase caiu tudo bom. Ficou assim. Ó, gente, hoje deu umas queimadinhas no lado, mas tipo, dá pra comer, entendeu? Escova que é pra ficar crocante. Ficar crocante. Não sei como pensa. Tô zoando. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aqui embaixo. Beijão. E tchau, tchau.